Como é que é, pessoal? Aqui com vocês para mais uma streamalhada aqui do FIFA. Estamos a fazer isto para o nosso canal no YouTube. Hoje com vocês aqui no FIFA vamos jogar com a seleção portuguesa. Vamos jogar 3x3, Bad Kill, sou eu, Rico Fazeres e o Elite Nuno. Oi. Nuno. Como é que é, Elite Nuno? Sou ganda, maluco. Elite Nuno, como é que é? O homem não está nada à vontade, não faz mal, maltinha. Isto é uma estreia com vocês. É uma estreia mesmo. Para streamar, para arrebentar no FIFA e bate. Estamos a levar Portugal. Porquê, bate? Estamos a levar Portugal que é para dar uns conselhos ao nosso Paulo Bento, o nosso pentidinho. O nosso pentidinho com risquinho ao meio. Ó, Paulo Bentinho, vê esta merda. Vê como é que nós queremos aqui, equipa. Como é que pomos isto como deve ser. Que é para arrebentar, meu. Isso aí vai ser o trabalho do Nuno, que é, vamos ver se ele faz um bom trabalho ali como selecionador, Nuno, já que é ele que vai pôr a equipa. Oh, Nuninho, estás aí, não? Tô. Nuno pode ser fraco no... Tu não falas, amigo. O Nuno pode ser fraco, o Nuno pode ser fraco a jogar, mas como treinador pode ser que dê cartas. Pode ser que dê cartas. Estou cá, Batinho. Vou mandar a ganda carry nestes dois. Oh, Bato. Vou entrar. Eu acho que o Bento só tem que assistir a streams à noite, meu, não é? Eu também acho que sim. Nós fizemos uma merda destas, antecipando o jogo do dia a seguir no Euro. O homem só tem que ver o que é que se passa aqui para passar isto para o campo, ou não é? Completamente de acordo. Como é lógico, meu. Muito bom. Como é lógico, meu. A sério, meu. Era fácil. O Nuno, mete essa merda já que deve ser. Bate, aconselho ao Nuno. O que é que ele deve pôr? Patrício? Aconselha-me. Epá, a minha equipa para mim é Patrício, João Pereira, porque não temos o Bozinho. João Pereira à direita. Ricardo... Não há o Ricardo Carvalho, tem que se meter o Bruno Alves. Outra má decisão do selecionador. Sim. Metes o Pepe, metes o Fábio Coentrão. Jogas com um tridente espetacular no meio-campo, que é sim. Carlos Martins, Raul Meireles e João Botinho. Muito bem, à frente, Nani pela direita, Cristiano Ronaldo pela esquerda e Nelson Oliveira no centro. Rebenta. Aqui não há Nelson Oliveira. Não vamos ter Nelson Oliveira. Vamos passar Cristiano Ronaldo para a ponta de lança e vamos passar Quaresma para a extrema esquerda. Quaresma rebenta. Política malta, daqui. Mandem o Bentinho com o caralho. Está aí o Bad Kill para fazer esta merda. Exatamente. Exatamente. Como é, que é isso. E Portugal estará já com o Barcelona. Isso é que é fixe. E não temos ninguém ainda para jogar connosco. Eles ouviram a minha constituição da equipa, ficaram todos com medo. Claro. E vamos ter que voltar atrás, né? Isto já está quase a ficar jogo. Estamos a chegar aqui ao fim do tempo. Agora, que esta equipa funciona. Ui, façam ready. Assim que este homem entrar, jogamos, meu. Bora, Nuno. Ready, Nuno. Espera aí. O tempo acho que volta do início. Não volta nada. Não volta. Bora, ready. Olha, ele foi-se embora. Sério, Zé. Vão atrás. começa bem, o homem gozou connosco. Nós temos Portugal e fogem todos. É lógico. Tudo a partir do momento que escolhes a seleção de Portugal, a malta tipo treme, não é? Claro. Bem verdade. Não é? Vamos lá ver como é que vai correr a fase de grupos do Campeonato da Europa. Vai ser complicado, com a Alemanha e com a Holanda no nosso grupo. Como é lógico. Acho vai ser complicadíssimo. Mais complicados deste europeu, na minha opinião. Vamos lá ver. Temos o melhor jogador do mundo, na minha opinião. É. Temos jogadores que jogam nas melhores equipas da Europa. Temos hipótese. Agora, bom, era jogarmos aqui qualquer que merdita no FIFA, não? Já entraram dois. Vamos a isso. Nuno, não faças ready. Espera que os homens vão para lá direito. Mas hoje... Não é? E já está lá um homem. Só falta hoje. Não. Oi? Foi não. Está lá um. Oi. Calma. Vamos ver. Bora. Vamos ver o que é que isto dá, meu. E eu gostava era que eles conhecessem outra equipa que não fosse a forma agressiva, não? Acho que tem outra equipa agora. Espero que esteja uma seleção. Não. Já, ele está a escolher e tal. Peca-peca, uou, whisky saquetas, né? Yeah, vamos ver o que aqui está. Podia escolher a Alemanha, que era para a gente ver se ganhava a Alemanha. Olha, está, exatamente. Bora. Maltinha, com vocês daquelas noitaças de stream, como se não houvesse tomorrow. Isto para quem não sabe, este jogo que vai existir agora, de Portugal com a Alemanha, vai ser o primeiro jogo do Campeonato da Europa. Como é lógico, vai antever. Jogo inaugural. Vai antever aquele grupo, aquela fase de grupos, aquele jogo do grupo de Portugal do Campeonato da Europa, não é? Exatamente. Nuno,
espero bem que estejas a fazer aquela equipa como deve ser. Oh, Bato, qual era a formação que tu darias aqui para Portugal? E, novamente, Rui Patrício. Não, formação primeiro. 4-3-3. É um, Portugal tem que jogar no 4-3-3, com dois alas. Já está. Temos que jogar com Rui Patrício, João Pereira, Ricardo Carvalho. Ricardo Carvalho não, enganei-me novamente. Bruno Alves, Pepe, Fábio Coentrão, Carlos Martins, Raul Meireles, João Moutinho, Quaresma. Eu meti o Dani pelo Meireles. O Dani? Pelo amor de Deus, o Dani nem sequer vai ao europeu, Zé. Mete o Raul Meireles. Oh, come on, não. Então, pronto, já está. Pronto. Ainda jogas com o Quaresma, com o Nani e com o melhor jogador do mundo, Cristiano Ronaldo. Mas convém é que seja isto hoje. Isto é quase a equipa de início de Portugal. Bora lá, Henrique, só faltas tu. Bora, já adormeceu. É bem, Henrique. Doutor Maltinho, eu não estava aqui, desculpem lá. O que é que se está a passar neste momento, aqui neste jogo? Neste momento estamos à espera que um dos jogadores deles faça rédea, que já fez. Vai arrancar o jogo. Epá, eu estou aqui com o João Moutinho. Estou aqui com o Cristiano Ronaldo. Estou com o Miguel Veloso. Surpreendente. E o problema de Portugal é que não finta. O problema de Portugal é que não finta, por isso, malta. Joguem da maneira mais simples possível. E atenção. Atenção. Não, o Moutinho não finta. Não finta. E atenção, o Fato Miguel Veloso, Fátima Lopes. Para vocês. Mesmo a sério. Bom, malta, troquem a bola. Vamos a isso. Zé, a sério, troquem a bola. Troquem a bola. Portugal tem que chegar a equipa. Procurem espaço. Troquem a bola. Olha, deixa lá. Olha, João Moutinho. Bem, bate. Bem. Vai. Ah, caralho. Não vou estrear. Oh, Miguel Veloso não está no meio campo da seleção mesmo. Tapa. Pá, eu deixei o Miguel Veloso de início. E o Carlos Martins, meu? Carlos Martins. Não meteste o Carlos Martins. Temos a ver com o Nuno nem para treinador serve. Não serve. Que corte, Zé. Que corte, Zé. Mete essa bola, a sério. Ganhou. Oh, meu Deus. Passa aí o gajo cortou. Ela. Este gajo da Alemanha querem marcar a diferença. Não acontece. Não acontece. Está. Mas, está a ver que Cristiano Ronaldo a ganhar de cabeça. Vai, Quaresma! Bora! Olha aí! Caraca, José. Tira! João Moutinho. Mas não bola, Moutinho. Este Moutinho é muito mais fraco fisicamente. Os jogadores da Alemanha. Tá. Bem, já é o segundo remate lá para o terceiro anel da seleção. É, remates, os homens estão a ganhar. 2-0. Oh, não. Pá, eu acho que estão a tentar fazer aquela técnica do. Aí está. Portugal. Ricardo Quaresma tem Nani isolado do outro lado. Então, Quaresma, Zé. Nuno, a sério, Zé. Quaresma, eu juro que passei. Zé. Eu não sei o que é que ele fez. Desperdiçar lances destes, meu. Estás a brincar com esta merda. Nuno não tem arte do passe. Não há hipótese. Arte do passe não está do meu lado. Está. Será que Bruno Alves vai conseguir desarmar Ozil? Não. Não. Thomas Müller. E agora para Schweinsteiger. Vamos lá ver. Oi. Oi. Corta. Está Miguel Veloso. Nada disso. Que corte, Zé. Nada disso. Nada passa por esta. Double corte, Zé. Desculpem lá. Tu não sabes. Ui. Que é isto, mano? Isto é a equipa toda ali! Que é isto? Isto é um bug do jogo? Ei, homem, tem os jogadores Zé, todos ali! Eu nunca vi nada disto, meu! É a primeira vez que fiz isto! Olha! O Bato, o que é que se passou ali? Explica. Não faço a mínima ideia! Foi um ataque muito agressivo ali ao. Eu nunca vi nada disto! Olha! Vai que se jogadores ali! Muitos jogadores! Acho que isto agora virou rugby. Até a nova tática. Pois, aquilo por acaso parecia mais um jogo rugby. Aí está. Oi, o homem estava fora do campo. Mete. Joga com calma, Zé. É sério, meu. Jogo, tu é que não jogas com calma, Zé. Então, meu. Foda-se. Segura a bola. Sim. Agora fui eu que falhei aqui dois passos. Vamos lá ver se eu recupero agora a seguir. Isso, bem jogado. Olha aí para o Cristiano. Ah,
vá lá, mano. Se tu metes no Cristianinho, meu. Bora. Ei, que aí tinhas que passar a bola, vai. Com o pé. Mas ele estava muito em cima de mim, meu. Bora, olha aí o Ronaldo. Ronaldo. Vamos embora, bom passo, Cristiano. É, avança. Está aí ele, João Pereira. Vamos já ver se cruza melhor que na vida real. Ah, é mais ou menos a mesma coisa. Vai. Oh, Rico, olha. Calma, Zé. Estás muito top. Nervoso, meu. Mas estás-me a tirar a bola. Então, Zé. Estás-me a tirar a bola. Chorar, foda-se. E agora fica um bocado de desconcentração da vossa parte. Também eu percebi. Nossa. Vai, Rico, vai ao defesa central. Oi. Aí está ele. Bem jogado, Nuno mete. Ah, tá bom. Mas qualquer... Canta gigantesca aí à minha frente. É fora de jogo, a sério. Sério. Oh my God. É lindo. Matasaka. Ah. Oh my God. Some desperation about the way he went to try and get the ball then. Yeah, you're right, Martin. It really was a poor challenge for him. Nani. Met. He's met. Mete! Bora, outra! Ué, não tem mesmo arte do passe! Não tem, meu! Uma atrapalhação do caralho! Vocês não se marcam, man! Gandas boneco! Olha para isto! Bora, vamos lá! Só querem passar, nunca se marcam com o passe! São uns artistas, posso dizer! Isto é de... Dessas é de desespero! A continuar assim vão-nos ganhar nos remates por muitos! Sério. Ui, que era um bom passo ali do Cristiano. Está a pé para ajudar, vai, Bruno Alves. Grande passo. Olha, calma, estou fora de embora. Ah, foi boa a tentativa. Aí está o homem a partir, o Miguel Veloso. Olha, ui. Olha para isto. Aí era no X. Qual é o X, não? X é para passar a bola normal. Aqui na Xbox é o A. Passa a bola no A. Não, então não sabes. Tu aqui usaste o Y, chamado triângulo. Ui. Ora, não deixe. Isso. Passa tão lento. Carisma. Mete! Veja. Ui, para aí não! Ah, caralho! Ai. Não pensava que o Rick é que me ia meter lá para o fundo. Eu comecei a correr. Olha lá. Aí está a bola, nossa! Zés, vamos lá ganhar isto ou não? Vamos. Está em progresso. Pepe. Bruno Alves. Olha o Cristiano aí no meio. Cristiano Reinaldo. Ui, olha aí. Ah, sério, meu? Não sabia que era eu estava a correr com o Cristiano. Por acaso não sabia que era eu. E está o homem com muita sorte agora. Está o Pepe. Vai, Patrício. Que defesa. O Rui Patrício, para mim, é dos guarda-redes mais fraquinhos que andam aí. E é um dos grandes problemas da seleção, é a gente ter que culpar o Patrício. Para a baliza. Ui, não, sorry. Mas... a chuva. Bom, vamos lá, não? Como é que isto está? 0-0? Não devemos. Não estou a recordar de nenhum remate da nossa parte. Zero. Sério? 36% de posse de bola. Estás a jogar muito mal. A sério. Mas para a nossa seleção anúncio, é tudo resultado, não é mal. Com o Balcienes, o Spacul com o Balcienes, não sabes? Vai lá. Cuecas Baiona. Vamos usar as cuecas baionas das bordas do cu até às bordas da... Cuona. Vamos embora, malta. Aqui com vocês, Rico Fazer. Ei, não. Ui, a sério, Nuno. Deixa-te a sério, Nuno. Deixa-te a falhar, meu. Que merda, meu. Foda-se. Que falha. Pelo amor de Deus. Falho.
A gente vamos dar a volta. Fio, fio. Isto é o Rico a trair Portugal. Está tudo combinado. Ah, vamos ganhar isto, mas é. Então, Zé. Vai, já está, Miguel Pozo. Vai, bora, bora. Raul Meireles. Nani. Ui. Zé, dois homens no meio, meu. Duas. Golo. Que grande filha da puta de golo, meu. Como é que é possível Rico fazer-se aqui neste golaço, meu? Escandaloso. Aqui a subir mais que os defesas centrais da Alemanha. Aqui com o grande empate. Não? Ah, olha, por acaso quem marcou fui eu. Por acaso não. Por acaso fui. O homem é que estava a correr, caraças. Olha o Cristiano outra vez. Vem o Cristiano aí no meio. Fora de Oh, isso é meu. Sério? Ah. Não. Dessas muitas. Muitas dessas, não? Então. Então, Zé. Ai. Foda-se. Sinceramente. Patrício e João Pereira, vê-se-me que são os dois do Sporting. Opa, sinceramente. Isto é um gajo, uma seleção com os jogadores do Deus, Sporting. Não. Oh, Zé. And it's a heading chance now. Isso, bora. Calma. Leva. Bora, Zé. Então, por cima. Não? Vai, já está. Foda-se. Mete o triângulo, que a chuta. Dá fora de a sério, bate. A sério, chuta, Zé. Chuta. Epá, eu agora queria jogar bonito para dar para ti. Ah, está bem. Foda-se. Tá, por acaso dava um grande gol. Então não dava, mano. Vamos lá embora outra vez. Estamos a jogar bem. Oportunidades não nos vão faltar. Ei, está bem, calma. Bora. Vinha. Deixa este. Olha o meio. Isso. Vai, Patrício. Ai. Olá. Oi. Está a futebol espetáculo. Olha o Quaresma. Futebol espetáculo, Zé. A sério, não metas. Lá está. Zé, que ai, Nuno. Oh my God. Este Portugal está a jogar muito. Muito. Não, ei. Oh. Muito. Bora. Que é isto? Toni Kroos. Thomas Müller. Great attacking play with the passing here. Não faz nada. Está calvoso. E não há falta, Sr. Árbitro. Então, não é falta, meu. Vai para a banana. É força a mais. Aqui está, o homem está muito indeciso como é que há de marcar o livro. Muito. Estou claramente pasmado. Reparem, Quaresma, está maluquinho. Isso é muita concentração. Aí está! Brilhante! Nunca vi nada disto na minha vida, mano. Nunca vi nada disto na minha vida. Foda-se, a sério. Brilhante! A sério, Zé. Isto é muita técnica. Aí o Ronaldo! Oh, Nuno, passa a bola, pá! Passa a bola, Nuno, na sério. Foda-se, não. Ui. Vai. Ah, fora de jogo. Oh, Nuno, passa a puta da bola. Estás a brincar, ok? Sério. Ah, vá, pá! Oh, quem é que disse que está aí parado? Anda lá, Rico. Anda preguiçoso. Ah, dá bem. Aí está, mais um remate. Os gajos não jogam o que era. Estamos a perder porque não jogamos nada mesmo, meu. Porque estes gajos ainda jogam pior que nós. Estamos a perder. Oi! Então, que é isso, meu? Excelente! Então. Excelente. Jerome Boateng. Vai, corte nisso. Vai! Então, Nuno. A sério. Para mim, até era no Rick. Não é nada, meu. Eu estou no visto que eras tu, cara. Eu sei, mas tu ficou com o meu jogador bué deste dia. Bora, Nuno, vai! Vai, lá para a frente. Há pouco tem o Ronaldo já. Deixa.
Vai, vai, castei, castei. Está ali. Está ali. Mete, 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 mete. Isso. Isso. Mete, mete. Isso. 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 Olha aí para o Ronaldo. Ah, ai, meu Deus. Tanto tempo, meu. A sério. Ei, ei, que aí? Bora. Isso. Oi. Ai que. Ai Nani! Que coisa! Mete outra vez! Oi. Vai lá que eu passei um bocado à cama, desculpa lá! Mete, hoje! Olha aí o Fábio, olha aí o Fábio! Mete aqui, gui, caralho! Oh my god, Nuno! Vai lá, vai lá! Vai lá, vai lá! Zés, fomos ganhar isto ou não, meu? Empate! Bora, bora! E aí, o Nani? Ai! Vamos a correr para trás. Aí, o Pepe pelo terror. Mete! Isso, bora! Vai! Que passe, é só meteres! Ali do segundo posto. Ai, caralho. Vai cometer outra vez. Atrás, isto é o quê? Ai, vocês andam brincando. Ai, Miguel Fuso. Oh, ei, olha aí. Olha. Como é que é possível? Oh, Miguel Fuso. Joga-se muito. Joga-se muito, filho. Não joga? Mesmo a sério. Como é que é possível, mano? Foda-se, a sério, olha para isto. E nem eu mandando ao posto também. Epá, foda-se, a sério. Mas é bem jogado, mano. Para o primeiro jogo está muito lá. Epá, há muitos desses. Desses muitos. Já merecíamos, não? Foda-se, troca, mete para a esquerda, mete para a direita. Foda-se. Olha aí. Olha o 3-0. Sim. Arranca então. A bola. X! Vai! Está lá! Que grande gol! Miguel Fuso! Que grande gol! Não era nada mal a nossa seleção começar assim o Campeonato da Europa. É dar 3-1 à Alemanha. Vamos bem. Este é o primeiro jogo, não? Estamos a fazer com Portugal. Exato. Temos mais umzinho. Ui! Então! Não, estás a brincar. Oi, atenção, é penalti. Falta. Mas aí pode-se não ser golo. Cartão verde! Cartão verde! Viste a cor? Aí o gajo fez falta mesmo ao mesmo tempo de marcar um golo. Tá bom. Tem que estar, brilhante, não há golo nenhum para amanhã. Oh meu Deus, joga-se tanto nesta terra. Agora vamos tocar mais um, vai. Olha aqui, peixe passe. Que passe. Gosta. Aí está. Acaba com o seu jogo. Cortes acrobáticos. Pronto, é aquela aí. Ei, que é isto? Como é que este gajo faz isto? Como é que ele faz isto? Não, isto é uma maneira dele fazer isto. Olha o golo do Patrício. Bora. Ai. Ui. Vai. Chapéu. Ah, chuta. Os gajos da Alemanha não jogam uma merda. Aí está. Ricardo Quaresma a provar que mesmo sem 80 mil euros que lhe roubaram continua a jogar a bola. E o anel de ouro. Disseram-me que a seguir vai às celas. Ver se roubam mais um bocadinho. Pois é, maltinha, com vocês é aquele stream possível. Bate. Foi um bom jogo. Vamos ao segundo, vamos já ao outro. Mas fazer só para o nosso acabar. O que é que achaste deste primeiro jogo aqui com a Alemanha? Jogámos com Portugal. Tivemos uma primeira parte de veras equilibrada, né? Ou não? Vamos por melhorar muito. Okay. Mesmo assim, eles remataram muito mais vezes, mas era aqueles remates do meio campo. Sim, esse remate. Foi um jogo bacana. É aquele livro impressionante. Agora, maltinha, não deixem de nos acompanhar no nosso canal do Estúdio Elite. Somos bastante ativos. Subscrevam. Temos uma série com o FIFA. Temos com o Minecraft. Com o Call of Duty. Com as duas equipas, os Elite.pro e os Elite.instinct. Né? Yep. Exatamente. Yeah. Bem, e vamos a mais um, ok? Então... Vamos fazer mais um joguinho. Diz lá, okay, agora era bacana era a gente apanhar um gajo aí que jogasse com a Holanda.
por exemplo. Que é o segundo jogo. E a seguir a Dinamarca. Pois a Nuno, queria a parte, Nuno. Tá, tudo. Vamos a isso. Bate, estás aí? Deixa-te ouvir. Deixámos de ouvir o bate, hein? É. Bate. A sério. Yeah, a sério. Há uma solução, é só vender. Vender os AX-Pro. É vender Cheque. Essa merda. Isso vai para a minha bucket list. Coisas que eu hei de fazer antes de morrer. Vender os AX-Pro. Maldinha, aqui naquelas noitaças de stream, a tentarmos aqui o impossível com Portugal, aqui a revermos alguns jogos pela seleção portuguesa, não é? Uhum. Bato, como é que esta equipa tem que ser montada, Bato? Diz lá. Epá, já dei a minha opinião várias vezes, mas continuo a dizer que é o 4-3-3. Sim, 4-3-3. 4-3-3. E Patrício? Patrício na baliza. Jogar com... Eu também podia escolher o Eduardo, mas pronto, neste momento é o Patrício. Sim. É o João Pereira. À é o direita. Bruno Alves. E o Pepe, defesas centrais. Uhum. É o Fábio Coentrão, uhum. Defesa esquerda. Uhum. É o Meireles a fazer aquela posição mais de médio pivô, uhum. Médio defensivo. Temos Carlos Martins, um falso número 10, apoia bastante o make-up, mas é um grande distribuidor de jogo. João Moutinho, a carraça das defesas. João Moutinho. Carraça das defesas. Mesmo a sério. O homem está sempre em cima deles. Ready. Cristiano Ronaldo, melhor jogador do mundo. Ricardo Quaresma. E Nani. E só não jogamos com o Nelson Oliveira no lugar do Quaresma porque o jogo não nos permite. Se não, estava lá o Nelson. Promessa, no lugar do vai ser a promessa de Portugal. O Cristiano Ronaldo pelo homem. Eu vou trocar o... À esquerda o Cristiano Ronaldo. Não te esqueças desta vez. O Miguel pelo Carlos Martins. Yeah. O Carlos Martins. E o Meireles é que é o médio defensivo. Como é o Carlos Martins joga mais à frente. Carlos Martins, long shot. Faltinha. Aquelas noitadas stream possíveis. Acompanhem-nos aqui no nosso canal do YouTube. Nesta palhaçada. Tentando o quê? Temos agora um Portugal contra Brasil. Brasil. Yep. Vamos passar mal. Os brasileiros a fintarem muito. A jogarem aqui com um 4-3-3 mais fechado. A midfield. Aí está. Posso-vos dar uma notícia de última hora. Acabei de abrir a bola. E o Benfica comprou o jogador do Gil Vicente, Hugo Vieira. Estás a brincar. Roubado ao Sporting. E aí está. E yeah, também já ouvi esse. Vamos lá ver. É assim. Há umas duas semanas eu era capaz de ir. Pá, não quero esse gajo para nada. Atualmente eu digo-te. Já tenho a camisola do Benfica. Nereida Galhardo já é um bocadinho do Benfica. Como é que é claro. Possível? Sabe que todos os jogadores do Benfica têm uma picha para cima de 15 cm. Está a ficar fã. Nereida, oh Nereida, tu queres é engolir pesques. Ela ouviu foi a história do Reinaldo. Lembras-te da história do Reinaldo? Sério, não. O Reinaldo foi ao cu uma gaja das doces e a gaja do hospital teve que levar pontos no cu. Ela teve que ser operada e tudo para levar pontos, é verdade. Levar pontos no cu. É verdade. Só um jogador do Benfica consegue fazer isso. Ficou com o olho todo aberto. É verdade, por acaso é. É mais ou menos aquilo que os Benfica chamam a fazer aos sportinguistas, mas. Maltinha, vamos ter aqui um grande derby internacional português. E temos Portugal contra Brasil. Maltinha, passem a bola, por favor. Não? Atenção, tenho um protesto a fazer. Bate que ele está a jogar com o jogador verde. Devia estar com o vermelho. É corto de Nuno, não brinques, Nuno. Olha o Cristiano. Olha. Um bocadinho aos breaks, não? Quem? Este jogo não está a correr tão bem como o outro, mas de qualquer maneira. Fora de jogo, não, será árbitro? Não, é o Pepe. Penalti! Quem é que fez penalti? É o Bruno Alves. Só podia ser o Caceteiro. Como é que Pepe siga nas garbas? Esse gajo é mais curto que sei lá o Pepe. Como é que é? Aí está, vou defender. É só para informar que vou defender. Defende, bate, defende! Ai, ele ainda acertou na barra. 1 a 0. Acho que vamos levar uma cocinha, não? Não. Ou não? Acabou de começar. A nossa chamada acabou de ir abaixo, vamos ver. Estou. Oh, a chamada acabou de ir abaixo. Vamos ver o que é que está. Isso, mete.
Medbato. Estava a tentar fazer uma jogada em direto. Desculpa. Então, nos momentos fui abaixo da chamada. Zés, atinem, caralho. A sério, meu. Olha lá. Foda-se. Fabio Coentrão. Fora de jogo. Isso é que mais pedo passa. Zés, passem a bola. Se não conseguirem, para trás. Para trás. Cobre esse homem, meu. Oi, Cristiano. Ronaldo on the ball. Cristiano Ronaldo for Portugal. Aguenta, aguenta um bocadinho. Vai, já está. Ah, Henrique. Eu ia centrar, caralho. Desculpa, desculpa. Deixa. Mete para o lado, mete. Vou lá uma falta atrás. Então, o que é que se passou? Cristiano Ronaldo parece-me que vai levar um brão. Olha, claramente não fez nada. Não. Deixa jogar o menino. Deixa jogar o menino. Quaresma. Cobre essa merda. Isso é nosso. Fê, cuidado que isso é o Patrício. É muito jogo. É muito jogo e pouco passe. Ah, tá bem. Jogo e pouco passe. Cobre. Não é querer perder. É nossa. Zés, foda-se a sério. Olha o Ronaldo. Toma! Que filho de uma cabra, meu. É sério. Olha, apanha a bola. Está a tua, está a tua. Opa, desculpa. Então, Zé, nós recuperamos. Já fizemos isso em todos os jogos. É isso. Aí está. Romero, eles caem para o chão. Ui, que corte, Zé. Que corte. Olha. Que corte e passa ao mesmo tempo. Aí, como é que é possível? Bora. Aí, a sério. Eu queria passar de pé, amigo. Desculpa. Ei. Eu queria passar com o pé, a sério. Eu queria que passasse. Bora. Se eu passasse com o pé rasteiro... Ficavas isolado ou não? Yeah. Ui. Tira para o caminho. Isso, vem chegar. Foda-se, muito joga nesta merda. Ora! Ah, remata. Boa. Entra agora. Não. O meu estava para o jogo. O João Pereira não sabe estar à baliza. Ainda se uma careca. Qualidade dele. Zés, vamos trocar a bola. A ganhar esta merda, não? Já. Daniel Alves. O Patrício até a bola. Bora, bem jogado. Então, então, Zé, que é isto? Ó Rico, dizia uma coisinha chamada radar, meu. Tá bem. Tática não te subes. Good contest. Ei, caralho. Ei, vai lá que o Bruno tirou. Bora. Não, para o Ronaldo não. Ah, não. Não está fora de jogo. Então vá. Vai, golo. Chuta. Puta-se a sério, Nuno. Sério o quê? Puta-se a figura, Zé. Vai. Outra nossa. Vai, Rico. É assim. Upa! Está-te a ensinar, pá. Ensinar? Eu não tinha ângulo nenhum com o pé esquerdo, era. Vai buscar. O Rico é muito. Uma coisa estás no centro da baliza. Outra coisa estás na esquerda, na parte esquerda. Chupa. Deixa. Sim, está lá. Olha para isto, está a jogar muito bem. Muito. Já podíamos ter marcado muito golo, mas o Rico não deixou. Oh, a sério, Zés. Boa, fora de jogo. Não se viu logo que este lance era uma ilegalidade. Bora lá, pessoal. Bora. Pressão aí na bola. Lucas. Ah, caralho.
Desculpa, Zé. Desculpa. Marca um gol e dá um gol. Foi falha. Uma sorte do caralho, este gajo mereceu, mano. Não estou a jogar um caralho, mano. A sério. Uma confusão do caralho, a bola vale para a cabeça. Como é que é possível? Acontece. Isso. Beijo. Não corre nada. Just gone wrong for him at the vital moment. Bem. Mete. Nani. E não dá, meu. Eu agora passei por causa de meter. Não dava, tinha que esperar. Era bem. Vai. Está automaticamente. Não. Calma, vai lá buscar o outro. Eu não sei isto. Espera aí. João Pereira tem que meter ordem na cena. Chuta! É isso e apanhar uma bicarada. Sério? Nuno, foda-se, Nuno. Segura a bola, Zé. Eu não consegui. O gajo de peito. As recepções. Eu não posso fazer nada depois de ele fazer, antes de ele fazer a recepção. He's read that well to intervene. Caralho. Tira, bem, Bato. Bem jogado, Bato. Esta conversa. Mete. Isso. Bora. Fabio Coentrao. Mete! Hoje! Isso! Bem jogado. Foda-se. Merda. Tá. Esta está a gol, Sério. E eles perderam a bola agora. Oh meu Deus, como é que eu não cortei, meu? Foda-se, que é isto, meu? Ramirez. Isso, bem jogado. É agora que o Cristiano Ronaldo ia partir dos todos. É assim, faltinha. Acabámos de levar um 2 a 1, não? No, na primeira parte, não acabou o jogo. E nesta noitaça de stream, Bato, connosco. Connosco o Bato Gil, Rico Fazeres e o Nuno Elite. Como é lógico. Não deixem de acompanhar no nosso canal de... do YouTube. Façam subscribe e like. Nos nossos vídeos. E like nos nossos vídeos.